Todo mundo vem e clica nesse Lineage 2 executável. E aparece esse bendito erro. É isso que está atrapalhando o seu jogo? Olha aí, erro atrás de erro. Calma, galera, calma. Vamos lá. Fala, galera, Ziggfield aqui na área, trazendo um videozinho básico aí, é claro, sobre Lineage 2 no servidor Hype, galera, porque eu vi que muita gente vem me perguntar: pô, Zig, como eu faço para jogar no servidor L2 Hype? Eu não tô conseguindo, tô tendo problema com isso, com aquilo outro. Galera, é muito simples, é. Então, como que a gente faz? Vindo aqui na página da própria L2 Hype, l2hype.com, nós temos aqui, da galera, o Downloads, mano. No Downloads você, é claro, tem que criar a sua conta. Então você vem aqui no registro, tá? Não esqueçam. Você pode dar um li aqui e aceita as regras, né? E a galera até ficou perguntando: o que é esse login de sufixo? Galera, aqui você põe seu nick, certo? O sufixo é se você quiser que sua conta tenha uma proteção a mais. Se você não quiser, você marca aqui e não vai ter mais nada. É só o seu nick normal. Põe a senha de novo, e-mail, o captcha, cadastrou, acabou. Sua conta está criada. Beleza. Aí você vem aqui na parte de downloads. E a primeira coisa que você vai fazer no downloads é baixar o game original, tá? O game original, galera, na verdade é o game base para o jogo tá rodando no servidor Hype. Então, L2 Hype, ele funciona com base no Lineage Interlude, então na versão do Interlude. E para você poder jogar essa versão do Interlude, você vai precisar baixar daqui do site. Galera, se você baixar de outro lugar, se você, né, ir procurar em outras questões aí, até outros servers, pode ser que dê errado, dê problema. O negócio é vir aqui e baixar. Então nós temos duas opções: a primeira, Game Border. O Game Border vai dar a opção de download normal, você vai baixar igual qualquer outro arquivo de computador. Ele tá aqui, ó, com 3 GB de arquivo para baixar. Nem é tão grande, para computador é levinho, né? Porém, eu acho que assim demora um pouco mais, mas é a mesma coisa. Clicou aqui, você vai começar a baixar. Porém, galera, eu normalmente baixo as coisas tudo via torrent. Então você baixa via torrent, ele manda um arquivo. Esse arquivo você puxa lá o arquivo do game, né? Aqui, ó, 3 GB também, baixa rapidinho. O meu baixou em velocidade da luz. Só vim depois que baixar e abrir o arquivo. E aqui nós vamos ter o Lineage Base Interlude para estar instalando, certo? Beleza, galera. Terminou a instalação aqui desse setup aqui. O que que a gente vai ter que fazer agora? Baixar o patch do L2 Hype. Então, você baixando aqui o full patch, o que que você vai fazer, galera? Você vai pegar ele aqui. Você tem que ter o WinRAR aí ou qualquer programa que abra um zip, né? E você pode vir aqui dar um extract here ou simplesmente extrair os arquivos aonde você quiser, tá? Você pode fazer dessa forma aqui, ou você já pode mandar ele descompactar, né? Por exemplo, abrindo aqui, você pode vir dar um extract to e localizar a pasta da onde você instalou o seu Lineage. Lembrando, quem simplesmente chega no setup e manda instalar diretamente, ele vai mandar aqui você para esse caminho, né, galera? Então, na base, no básico aí, é C Lineage 2, por exemplo, ou C Programs and Files Lineage 2, e assim vai. Porém, aqui na ideia, eu acho até mais fácil você descompactar os arquivos, copiar essas duas pastas, só vir aqui, dar um copiar e localizar onde você instalou o seu Lineage. Então, não esqueça, na hora da instalação, ele vai perguntar onde você quer instalar e você escolhe onde você quer instalar. Eu instalei o meu aqui na minha pasta jogos, dentro do meu volume D. Então, eu tenho dois HDs, eu instalei no HD 2, Lineage 2, e tá aqui a pasta. Vocês estão vendo que a mesma pasta que tem lá era essas que tem aqui? Então, é só você dar um colar e mandar substituir os arquivos do destino. Prontinho, ele já copiou, já fez tudo que deveria aqui, tá, galera? Basicamente, você já fez a instalação, tá tudo pronto. Aí, a galera, beleza, já instalei meu game, então deixa eu abrir. Todo mundo vem e clica nesse Lineage 2 executável. E aparece esse bendito erro. É isso que tá atrapalhando o seu jogo? Olha aí, erro atrás de erro. Calma, galera, calma. Vamos lá.
Já dá um não aqui, fecha tudo. Olha isso, fecha, fecha, não quero saber disso não, dá um ok. Não é aqui que você clica para abrir. No próprio site está falando, depois que você substituir os arquivos, para iniciar o jogo, você tem que ir na pasta, né, que você instalou, Lineage 2 System e abrir o l2.exe. É aqui que está a grande brincadeira. Então, pasta do Lineage que eu instalei, System, e aqui eu só vou clicar e apertar o L, vai aparecer para mim l2.exe. O meu até ficou aqui, ó, branco, mas é esse, galera, esse é o nome do arquivo. Então, se eu clicar duas vezes nele, tá aí abrindo o nosso bendito Lineage certinho. Interlude, galera, olha só, certo? Então, eu vou colocar meu ID e senha que eu criei, e aí só logar, né, galera? Olha aí, L2 Hype Clássico RPG, certo? Olha aí, belezinha, galera. Então tá aí, ó, rodando bonitinho no meu PC, como vocês podem ver, instalado e funcionando dentro do L2 Hype. Então, se você tava com um desses erros ou qualquer coisa, no básico, galera, é isso. É só colocar os arquivos de patch dentro da pasta do Lineage e abrir o game pela pasta System. Simples, mano, não tem erro. Colocou, fez, é só cair para dentro do game e jogar nesse servidor BR aí que tá detonando. A galera tá, mano, se acabando de jogar, tem muita gente jogando. Então, eu convido vocês aí, para quem também não tá jogando ainda, aproveitar, porque tem bastante gente jogando. O server vive cheio, galera. Tá bem legal de jogar, fechou? Então, eu espero vocês aqui dentro do game e a gente se vê. Muito obrigado por assistir, galera. Valeu, falou, até aí. Ui, né, mano? Olha isso.